Cassifos do CTTs para vocês receberem as vossas encomendas como alternativa a vocês receberem as vossas encomendas em casa fiquem aí para assistir este vídeo. Olá meu povo, meu povo, como é que vocês estão? Está tudo bem com vocês? Comigo também está tudo ótimo. Bem, hoje trouxe aqui um vídeo. Totalmente diferente daquilo que, que eu costumo trazer. E sendo isto um canal de tecnologia, nada como trazer tecnologia às vossas vidas. Que de facto faça a diferença. Um, e que, como eu, que ao longo destes anos tenho tido alguma dificuldade para receber encomendas. Uh, aqui está um serviço que eu vou pretender usar bastante no futuro. Já usei recentemente duas vezes. E posso dizer que o serviço até agora, 5 estrelas. Mas antes... De vos explicar o que é, que é isto uh, e qual o passo a passo para vocês uh, poderem usufruir deste serviço, queria fazer um pequeno apelo que é subscrever o canal se ainda não são inscritos, conferir a vossa inscrição se ainda está lá é, subscrito, ativar o, o sininho de, das notificações para quando eu lançar vídeos vocês serem notificados, porem o vosso like, o vosso gosto. Uh, e principalmente compartilhar este vídeo com mais pessoas que possa chegar realmente a mais pessoas, porque é um vídeo extremamente útil que pode ser útil tanto para tu que estás desse lado a assistir a este vídeo, como aos vossos amigos, aos vossos familiares, aos vossos colegas. Uh, e realmente é importante este vídeo chegar a várias pessoas, porque principalmente aqui em Portugal, a gente tem sofrido muito deste mal uh, de que é termos problemas com transportadoras, problemas com encomendas. Uh, que vocês de certeza principalmente até com os CTTs certamente têm tido más experiências como eu também tenho tido uh, e decidi experimentar este serviço que para já é gratuito mas que em breve poderá vir a ser pago ainda que não sabemos qual é o valor que vai ser cobrado mas pronto este era o primeiro apelo que eu queria vos pedir uh, que realmente inscrevam-se, like, gosto e compartilhar mas vamos então passar aqui à explicação. Vocês podem perguntar, André, mas o que é que é os cassivos CTTs ou o chamado de Loki, que é este serviço dos CTTs para receber as encomendas? É exatamente isso: é um sistema de cassivos que está a ser posto em vários, vários locais em supermercados, em shoppings, em alguns estabelecimentos assim públicos que permite realmente que vocês possam usar aqui o um mecanismo de receber as vossas encomendas. Uh, e serem colocadas num determinado cacifo uh, próximo da vossa residência, usando depois um código para abrir a porta e depois poderem uh, usufruir. A grande vantagem disto é o facto de, em grande parte onde eles estão instalados, uh, funcionarem durante 24 horas por dia, às vezes 7 dias por semana, o que confere a nós um grande ganho. Principalmente se vocês usam um sítio que estão confinados à questão do horário, aqui acaba por ser uma grande alternativa. Pronto, esta é através do site dos CTTs. Basta vocês. Eu vou também deixar o link na descrição para vocês acederem a esta página. Mas se vocês pesquisarem no Google e pesquisarem Cacif, CTT ou Loki, vão dar certamente a esta página. Vocês precisam se registrar no site do CTT para depois fazer o passo a passo. Cacivos próximos de si para receber encomendas de qualquer transportadora. Isto aqui é extremamente importante. Isto aqui realmente é muito importante porque isto é logo uma das primeiras perguntas que as pessoas podem perguntar: é Thomas André, isto é só, somente para o CTT? Não. O serviço é disponibilizado pelos CTTs, mas vocês podem fazer qualquer compra online através de qualquer transportadora usando depois o passo a passo que eu vos vou ensinar. Um, e poder usufruir deste serviço que atualmente está sem qualquer custo até dia 30 de Abril e isso já teve assim até o final do ano passado eles depois prolongaram esta chamada promoção, se assim se quiserem dizer e depois não sabemos como é que a partir da 30 de Abril se ainda vai continuar gratuito se for pago qual vai ser o valor eu também dependendo do valor vou querer usufruir deste serviço porque realmente funciona cinco estrelas Uh, aqui vocês podem ver as lojas onde vocês podem escolher o cacifo mais próximo da, da vossa resi residência e aqui fazer o registro uh, para o passo a passo que eu depois vou mostrar aqui tem um vídeo de publicidade é um vídeo de 40 e tal segundos, eu vou pôr aqui, não sei se o som vai sair, mas também não tiver som, isto também não é falado é, também é tranquilo está no Youtube como vocês podem ver uh, tem aqui a demonstração. Pois eu estava a ver se tinha aqui o som, mas não tem. Está aqui. Não sei se está a passar o som se não. Mas prontos. Aqui é uma demonstração daquilo que costuma acontecer. Exatamente são estes discacos. E é exatamente isto assim que funciona. Vocês recebem a mensagem. Recebem a vossa encomenda. Pronto, o vídeo basicamente é este: encontro o cacifo logo aqui mais próximo de si, ou seja, crie uma conta no CTT, guarda o seu Cacifo preferido e receba as, as encomendas como lhe der mais jeito. Ou seja, a gente pode fazer aqui uma pequena pesquisa, por exemplo, um código postal na margem sul. Uh, aqui na rentela olha vocês vocês vão aqui tem já aqui um cacifo nesta zona ele já diz logo olha não é ler do Seixal horário variável na Avenida Silva Gomes tal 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 e podem aqui adicionar ou então ver mais detalhes em que aqui vocês conseguem prontos aqui tem já uma pequena apresentação de como é que isto funciona o saltasers quando depois for apagantes For feito o pagamento, basta depois aqui carregar o saldo para usar para pagar. Para já, ainda é gratuito. E estas são as dimensões que os, os cacivos suportam, por isso é, é importante vocês terem em mente estas dimensões. Porque quando vocês fizerem uma compra online, seja em qualquer site, pondo os tais dados que eu vos vou mostrar, um, tem que ter sempre em conta estas dimensões aqui. Uh, para saber se realmente vocês conseguem receber isto através uh, deste serviço usando os cacivos, os cacivos CTT tem duas moradas. A morada para o colocar numa compra online, esta morada deve ser exclusivamente colocada no seu processo de compra online. Irá permitir-nos enviar o seu objeto para a morada do cacifo. E depois tem a morada do cacifo, onde irá fazer o levantamento do seu objeto. Ou seja, quando vocês fazem a escolha do cacifo, é disponibilizado uma determinada morada que nada tem a ver com a vossa um, com um código postal e depois com um código lá que vocês depois preenchem isso no, vosso, no site onde vocês fazem as compras um, e isto vai permitir com que a transportadora vá enviar a vossa encomenda para aquela morada e depois através do tal código que, que, que aquilo é disponibilizado é que os CTT vão perceber qual é o cacifo e a quem é que aquilo pertence, e vão mandar então para. É o próprio CTT que, depois, faz o transporte para aquele cassivo e colocar lá a encomenda pois, para depois vocês possam fazer o levantamento dessa encomenda. E aqui vocês conseguem obter qual é os horários e ver então as indicações, e depois é só adicionar aqui o cassivo. Voltando aqui. Pode depois baixar aqui o aplicativo dos CTTs através da Apple Store, da Google Play e da App Gallery. Prontos, aqui vocês têm mais informações. Esta era a parte que a gente tinha pesquisado. Aqui tem uma pequena demonstração como é que são os cacifes. e vamos às perguntas. Qual é o peso máximo e as dimensões máximas das encomendas né, que a gente vai adquirir e poder usar estes cacifes? Tem aqui o peso bruto até 20 kg, com estas dimensões máximas. Se as dimensões forem superiores às permitidas, devolvemos a encomenda à loja se a loja onde comprou tinha opção de entrega no cacifloque ou enreencaminhamos a encomenda para a sua morada, a morada que nos indicou quando se registou no nosso site, se a loja onde comprou não tinha essa opção de entrega no cacifloque. O que é o que é o código EPV? O código EPV é o identificador que deverá colocar no checkout da sua compra online, ou seja, este é o tal código que identifica qual é o cassivo que vocês escolheram para que ele seja colocado lá e vocês poderem fazer o levantamento da encomenda, para que o seu envio seja direcionado para o cassivo local que escolheu como morada pré-definida. exatamente. Como posso adicionar um cacifo ou a morada pré-definida? Basta ir aqui, que isto é o que eu vou explicar o passo a passo. Pronto, aqui também como vos vou explicar, também não, não vale a pena estar aqui a perder muito tempo com isto. Uh, posso usar os cacifes Lock para comprar em qualquer loja online? Sim, pode usar em qualquer loja. Se a loja tiver a opção de entrega no cacife Lock, basta, basta escolher essa opção nos métodos de entrega disponibilizados pela loja. Se a loja não tiver a opção de entrega no cacife Locky, tem de se registrar no nosso site, escolher o cacife onde quer receber as suas compras. Posso comprar mais que um artigo nas lojas online? Sim, mas por exemplo, comprar dois artigos numa loja online e lhe forem enviados em duas caixas diferentes, o envio para cada Cacifloque irá custar o dobro do preço. Esse montante irá ser descontado na sua conta. Que tipo de encomendas posso enviar para um cacifo? Todas, excepto que ultrapasse o peso e as dimensões permitidas, obviamente, tenham envio à cobrança, precisem de recolha da assinatura da pessoa a quem se destinam de serem entregues. Que venham de países fora da União Europeia e que por isso possam ter que pagar direitos ou taxas uh, alfandegárias. Posso seguir a minha encomenda? Sim, pode consultar e seguir o objeto neste caso, consultar ou pesquisar o código do objeto com destino a um cacifloque. Poderá consultar toda a informação associada, bem como o seu estado no processo de entrega, ou ao clicar, ou clicar no cartão de informação. Seguir para um constante acompanhamento de todo o processo de envio até ao destino terá a possibilidade de adicionar o mesmo à lista de objetos a seguir na sua área privada de cliente clicando no botão seguir este objeto desta forma ou fazer login na sua conta e adicionar o objeto à lista não será necessário voltar a pesquisar o objeto com destino a um cacifloque uma vez que a informação já se encontra guardada e pronta a ser consultada. Posso levantar as minhas encomendas no, cac... no cacifo Pode levantar a encomenda desde o momento em que recebe um SMS e um e-mail, que eu já vos vou mostrar, a dizer que a encomenda já chegou, até 5 dias úteis depois de receber essa SMS ou o e-mail. Ao levantar a encomenda, insira o código do objeto ou faça a leitura automática do código R ER para identificar o objeto. Insira o código PIN ou faça a leitura automática do código QR ER para abrir o cassivo. Se não levantar a encomenda no prazo máximo de 5 dias após de receber o SMS e o e-mail, devolvemos a encomenda à loja, tal, tal, tal. reencaminhamos a encomenda uh, para a morada, a morada que nos indicou, tal, tal. aquilo já estava lá em cima. Posso escolher cacifes diferentes para cada compra? Sim, pode escolher o cacifo que quiser. Se a loja tiver a opção, tal, tal, tal. Oh, quer dizer, aquilo já estava lá em cima. Porquê é que a morada de envio não corresponde à morada do cacifo? Os cacifos Locky têm duas moradas. A morada para acompanhar, para colocar numa compra online, esta morada deve ser exclusivamente colocada no seu processo de compra online. Irá permitir-nos enviar o seu objeto para a morada do cacifo. A morada do cacifo, onde irá fazer o levantamento do seu objeto. É seguro receber uma encomenda no cacifo? Totalmente seguro. Os Cacifes Locky encontram-se em zonas vigiadas e incluem diferentes sistemas de segurança, como videovigilância, fechaduras anti-vandalismo e um sistema de testação de encomendas. Tenho uma loja online, como posso disponibilizar os Cacifes Locky aos meus clientes? É, terem um contrato connosco, basta saber mais, enviar o um e-mail tal, tal, tal e falar com o nosso gestor comercial. Pronto, se depois aqui qualquer coisa podem também entrar em contacto. Então, como é que a gente faz? Ao fazer o registro aqui nesta página, nesta parte aqui, registar, vocês criam a vossa conta no CTT. Pronto, aqui vocês vão aqui a este bonequinho ao vosso perfil. Já depois de já terem criado a conta e acederem ao vosso perfil, vão à vossa área de cliente. Como vocês podem ver aqui. Recebi uma encomenda no dia de hoje e outra no dia 30 de março. Ou seja, foram os dois que foram uh, com objeto que eu pus o nome Amazon. <laughs> e eram duas encomendas, por acaso. Uh, por acaso, uma era da Amazon e outra era da Nespresso. E ambas correram lindamente. Depois vocês vão aqui gerir perfil e preferências. Escolhem aqui a morada e cacifes lock guardados. Esta parte agora aqui vai estar vai com apagado ou com blur. Vocês fazem aqui adicionar o uh, Cacif, uh, escolhem este aqui, Cacif Lock. Vamos pegar naquele exemplo que eu vos mostrei há bocado 2840, escolhem aqui, adicionar cacifo. Prontos, com alguma insistência, consegui uh, adicionar o tal, cacifo, o tal cacifo que eu vos estava a mostrar ainda agora. Ao vocês clicarem, vai estar também aqui uma informação tapada. Pronto, vocês aqui Esta parte aqui vai estar com um blur, obviamente, um, que é um código extremamente importante. Ou seja, aqui em frente ao vosso nome, tem um código que este aqui é que vai identificar que a encomenda é para vocês e é para aquele cassivo. Aqui, como vocês veem, diz que é gratuito, dimensão máxima do, do da encomenda. Depois no site, que vocês façam as compras, seja a Amazon ou no site qualquer de compras online, os dados que vocês vão identificar é o nome da encomenda. É extremamente importante colocar o vosso nome e este código cá à frente, que diz coloque o seu código tal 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 com o seu nome na sua compra online é o identificador do seu cassivo Ou seja, por isso é importante que vocês coloquem isto. Depois a morada colocam esta. O código postal colocam este, o, a localidade metem esta e o distrito metem esta. Eu não sei se a, provavelmente a vocês também vai ser esta morada, por isso eu acredito que sim, por isso é só copiar, já tem aqui um botão de copiar, uh, e aqui já está a morada para levantamento, ou seja, quando vocês fizerem a, a aquisição de uma encomenda, é para esta morada que a transportadora vai levar a vossa encomenda, depois é os CTTs que vão recepcionar esta encomenda e vão levar. Para este... Para este cacifo. Tenho aqui para mostrar... Hum, aqui... Rapidamente... Aqui... Uh, exatamente... Aqui... A experiência que eu tive no dia de hoje... Uma encomenda que eu já tinha feito... Na quinta-feira na Amazon... Quinta-feira passada... Estava com data prevista para sábado... A encomenda depois foi enviada na sexta... No sábado... A transportadora... Uh, tentou entregar aquilo naquela morada que vocês viram ali, uh, não apareceu, uh, ou seja, eles tentaram entregar, mas o centro de distribuição naquela morada estava fechado. Eles tentaram agora, no dia de ontem, fazerem entrega, fizeram a entrega, uh, o centro de distribuição recepcionou então a encomenda e procedeu à distribuição para o CACIF no dia de hoje. Ou seja, contanto que o fim de semana isto nem levou nem sequer uma semana a, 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 a resolver-se toda esta questão. Quando vocês e depois hum, já a encomenda está a sair do centro de distribuição para ir para o cacifo, vocês depois vocês vão receber esta SMS uh, onde está aqui já a publicidade, adivinha onde é que acabou de chegar a tua encomenda, tal, tal, tal... Uh, esta é a tua, a tua espera a tua, quando está na, a tua espera no Loki neste caso uh, que, foi, que é aqui perto da minha zona uh, o tal código de 6 dígitos que vocês devem colocar lá no pronto, no visor uh, para desbloquear a porta, ou seja, assim que vocês clicam lá no, na, na tela no ecrã, vocês colocam este código de 6 dígitos que vem na, na SMS para abrir o Cacif, não te esqueças, fechares a porta no fim, poderás levantá-lo até 5 um dias úteis. Ou seja, vocês recebem tanto esta SMS como este e-mail, que é exatamente a mesma informação. Ou seja, como vocês veem, é uh, tanto o e-mail, ou seja, só vocês só podem ir ao Cacifo levantar a encomenda, mesmo que vocês façam um acompanhamento e vocês recebam a notificação que a encomenda já foi entregue no Cacif. Vocês só podem ir ao cacifo depois de receber este e-mail e esta SMS. Ou seja, porque vocês precisam deste código de seis dígitos para fazer a abertura da porta ou das portas uh, para recepcionar a vossa encomenda. Por isso, pessoal, é aqui mais um serviço, já sabem, gratuito até ao dia 30 de Abril. Pois não sei se, entretanto, vai ficar quando uh, vai continuar a ser gratuito ou se vai ser pago mas mesmo que seja pago entre 5 a 10 euros acho que é um valor bastante justo uh, a pagar por mês para terem um sítio onde vocês podem uh, recepcionar as vossas encomendas sem estarem dependentes de estarem em casa à espera da encomenda sem terem que pedir um familiar um amigo, seja quem for e escolher até um cacifo que naquele caso que eu vos mostrei ali tinha condicionantes de horário, mas já há imensos cacifres que funcionam 24 horas por dia, a qualquer dia da semana. Há casos de pessoas que até chegam a fazer levantamento de encomendas a um domingo, só para vocês terem uma ideia. Por isso é consoante o cacifre, onde ele está colocado, é vocês terem atenção depois à, à, ao horário, e escolherem aquele que for mais de acordo com a vossa disponibilidade, mais próximo da vossa residência, e tem aqui um excelente serviço uh, para as vossas uh, encomendas. Por isso, já sabem, pessoal. Subscrição, goste, like, compartilhar, compartilhem realmente este vídeo que é extremamente importante, que vai ser útil não só para vocês, como para os vossos amigos, familiares, colegas, uh, para que realmente tenham conhecimento deste serviço. Claro que eu não estou a ser pago, <laughs> obviamente, para vos mostrar este serviço, mas é um serviço que eu tive conhecimento há pouco tempo. Comecei a usufruir, já usei duas vezes, correu lindamente hum, e por isso está aqui uma bela alternativa para não estar dependentes de terceiros. Por isso, sem mais delongas, pessoal, queria agradecer pela vossa presença desse lado do ecrã. A gente vê-se no próximo vídeo.